Ah, galera, esse vídeo aqui eu vou gravar, só que tipo assim, isso foi depois que eu joguei esse jogo, tá? Só porque agora que eu percebi que o som disso tá muito baixo. Então vocês vão ouvir agora como é a cutscene, tá? No último episódio de Ice Cream, Jay e seus amigos tentam fugir da fábrica macabra do sorveteiro Rod. Infelizmente, cada um deles tomou um caminho diferente durante essa fuga. E agora Jay precisa conseguir reunir o grupo para darem o fora dali. Mike e Charlie já foram resgatados. E a Liz é a última integrante do grupo que falta ser salva. E o nosso objetivo é salvar ela hoje em Ice Cream 7. Não. Também não tá aqui. Nem aqui. Ah! Não conseguimos encontrar a Liz em lugar nenhum. Espera um pouco. Quando fugimos do Rod, você se lembra por qual tubulação ele entrou? Eu acho que foi por essa tubulação azul aqui. Como assim você acha que ela foi por ali? Diga-me com certeza, essas horas a Alice pode estar morta ou algo pior. Estamos fazendo o que podemos, Mike. Acalma um pouco. Eu não quero me acalmar. Eu tô cansado de olhar pra tela e não ver nada. Não faz isso, é perigoso. Você tá fazendo barulho demais. Uau, parece que as tubulações se abriram de novo. Ah, perfeito, isso é demais. É isso aqui pra mim. Eu vou resgatar sua irmã. Jay, quando entrar na tubulação, não pare de apertar o botão para que a tampa continue fechada. Presta atenção para não acontecer nada. Certo, vamos nessa. Bem, é melhor fazer algo logo. Ih, olha lá,